E aí, rapaziada que assiste o Aftermath, estamos de volta. E hoje começa a segunda fase do Top Editoras Nacionais. Pra quem não viu a primeira, no final desse vídeo vai ter a playlist com todos os vídeos já feitos. E não esquece que tem ação promocional pra ganhar jogo de cada editora que participou da primeira fase. E a editora de hoje é a Galápagos Jogos. A Galápagos colaborou com o projeto e mandou jogo pra fazer ação promocional aqui no canal. Então fica ligado até o final do vídeo pra você ficar sabendo qual é o jogo e como vai funcionar a ação promocional. O meu quinto colocado é Small World. Eu não consigo entender como não existe um hype nele aqui no Brasil. A Galápagos trouxe ele, você entra em qualquer loja, você vê lá duas, três cópias sobrando na estante, você não vê ele sendo esgotado, você não vê ele sendo jogado em eventos. Eu não consigo entender isso porque é um jogão. Eu comprei ele em 2012 e ele viu muita mesa. O lance de ter várias raças com poderes especiais diferentes e você mesclar isso durante o jogo, cada partida é uma experiência nova. Se bem que eu joguei tanto que já começou a repetir raça, então já começou a ficar sem graça. Mas já tem as expansões lançadas lá fora, que vem com novas raças e novos poderes especiais. O fato dele não ter bombado no Brasil deve ter feito a Galápagos não trazer essas expansões, mas pra quem joga seria muito maneiro tê-las aqui. É um área control super elegante, super bonito, regras simples, muito bom de se jogar, e eu não consigo entender porque eu não vejo esse hype nele. Então se você curte os jogos da Galápagos, curte área control e não conhece Small World, vale a pena jogar e vale a pena comprar e ter na coleção. E tem review dele aqui no canal. Meu quarto colocado, Power Grid. Cada jogador é uma empresa que tem que distribuir energia pelos Estados Unidos. E para fazer isso, você precisa comprar as usinas que geram energia. Essa compra é através de um leilão que é bem bacana. E depois que você compra essa usina, você precisa comprar as linhas de transmissão entre as cidades. Mas também não adianta você sair espalhando pelas cidades. Se você não tiver usina suficiente para manter essas cidades acesas na fase de pontuação, você não ganha dinheiro e você acaba gastando e não recuperando aquilo que você investiu. Aí no próximo turno de leilão, tu não vai poder pegar aquela usina bacana que você quer. Para quem é Euro Hardcore, vai considerar ele um jogo médio, mas pra mim ele é um médio pra pesado. É bem desafiador esse gerenciamento de recursos durante o jogo. O lance de você espalhar pelas cidades e deixar as rotas mais caras pros outros jogadores é bem bacana. Rola uma piranhagem de você pegar a cidade antes e deixar a rota mais cara e o teu adversário tem que gastar mais dinheiro pra poder chegar ali e pontuar mais. Você também ficar comprando os elementos pra abastecer as suas usinas. Sensacional. É um jogo que você tem que ficar ligado o tempo todo. Já vi gente jogando usando planilha do Excel, mas aí pra mim já é demais e perde um pouco da graça do jogo. O lance é você fazer a conta na hora ali, abrir a usina que você quer, você saber o quanto você vai investir para poder pegar aquela usina ou não e torcer para os outros jogadores não cobrir o seu lance. Então Power Grid é obrigação na coleção de um jogador euro. O meu terceiro colocado é Seven Wonders. Eu sou apaixonado por Seven Wonders. O esquema de draft é muito maneiro. Não é um esquema de draft normal. Você tem que pegar uma carta e já tem que começar a ficar ligado para não deixar passar carta para as outras cidades. Então você não pode pensar só na sua construção. O esquema de você botar recurso, poder comprar recurso dos outros jogadores, as cartas de batalha para você guerrear com quem está próximo de você, isso é bem legal. Sem contar as cartas verdes de tecnologia que dá uma pontuação absurda no final do jogo. Então cada partida vai ser um desafio. Não tem como você fazer uma linha reta de pensamento todo jogo. Tem jogo que vai valer mais a pena você colocar em tecnologia, porque vai chegar mais tecnologia pra você. Tem jogo que vai ser as construções azuis. A quantidade de pessoas na mesa vai influenciar na experiência. Então cada partida de Seven Wonders vai ser um jogo diferente. E isso eu curto muito. Eu não recomendo você jogar Seven Wonders se você só tiver duas pessoas. Pra isso, joga o Seven Wonders Duel, que eu já fiz review aqui no canal, e ele supra essa necessidade de jogar Seven Wonders em dois player. Se você não tem Seven Wonders, vai na loja mais próxima e compra, porque você tem que ter. E na segunda posição, Blood Rage. Blood Rage pra mim é um dos melhores jogos com temática viking. Ele é um área contra justinho, onde você não tem como fugir da porrada, ou como eu gosto de falar também, é o famoso porrada no banheiro. Não tem pra onde correr. A evolução dos clãs, você comprando melhorias, comprando monstros pra colocar na mesa. O sistema de draft também é bem legal. Eu já vi muita gente reclamando, falando que é o jogo que quem morre vence. Mas amigo, todo viking quer morrer pra ir pro Valhalla, e se você morre com honra, meu amigo, você vai ganhar a glória. E o Blood Rage retrata isso perfeitamente. Quest. No Brasil só veio a caixa básica e dá pra jogar com 4 jogadores. A minha experiência até hoje foi com a versão gringa que dá pra jogar até 5. E eu acredito que com 5 jogadores a experiência fica diferente. Você consegue com todas as áreas liberadas e a porrada é muito mais séria. Sem contar que eu jogo também com a expansão dos deuses, onde você ganha bônus extras quando você domina certas áreas. Então você acaba forçando o conflito entre a galera e a busca pelas áreas onde estão os deuses. Tomara que a Galápagos traga pelo menos a expansão de 5º jogador e essa de deuses pra cá. E vamos parar com esse mimimi que é jogo de morrer, porque, meu irmão, tá toda errada essa tua teoria. E o meu primeiríssimo lugar, Arcadia Quest. Falado sobre Dungeon Crawlers nas redes sociais e tenho me decepcionado muito com o que eu tenho visto. Parece que todo Dungeon Crawler que lança é igual, é mais do mesmo, só muda temática, só muda equipamento, nada de diferente. E Arcadia Quest me ganhou por causa disso. Ele é um Dungeon Crawler como a maioria dos jogos são, mesma regrinha de ativação e tal, só que ele tem um PVP bem maneiro. Ele se lança de você sair na porrada com os amiguinhos e brigar com os monstros que estão na dungeon, que reagem às suas ações, eu acho muito maneiro. O esquema de campanha, de você evoluir personagem, pegando itens, pegando magia, levando maldições, né? Se o cara morrer, ele pega um tokenzinho de doença e pode ficar devendo alguma coisa para a próxima campanha, com alguma penalidade que vai prejudicar ele durante o jogo. Então eu acho bem maneiro esse sistema de campanha, de você pegar as cartinhas, gastar as moedinhas que você pegou para comprar equipamento. Isso é bem legal. E sem contar o visual das miniaturas, que é bem maneiro. Você vai montar o seu grupo, vai ter um cara forte de melee, um cara de ranged, um magozinho pra ajudar a curar, a dar suporte. É bem legal você montar essa tua party e jogar e enfrentar os outros jogadores. Mas é aquilo, eu recomendo jogar só com 4 pessoas, que aí, meu amigo, o bagulho fica sério. Se você conseguir ter acesso à versão gringa do Kickstarter, aí que o jogo explode, porque você vai ter uma opção de miniaturas diferentes, um monte de personagem com habilidades diferentes pra jogar. Então tu vai jogar Arcadia Quest, amigo, até não querer mais. Dá pra jogar fácil umas 3 campanhas só fazendo um rodízio entre os personagens. Na versão nacional só vieram 12, o que eu acredito que dê pra jogar uma campanha, 2 campanhas ali tranquilo, revezando entre seus amigos. Conheço a galera que já fez campeonato de Arcadia Quest, ou seja, vale a pena ter na coleção. Se você tem um grupo de amigos que gosta de RPG tradicional, de labirinto, de monstro, de pegar equipamento, tem que ter Arcadia Quest na coleção. Então, rapaziada, esse foi o Top Editoras da Galápagos, e como ela ajudou o canal, vai rolar uma ação promocional dela. Quando esse vídeo chegar a 1000 views e 150 curtidas, vai rolar uma ação promocional lá no Ludopedia. Na descrição do vídeo vai ter o link pro Ludopedia, porque já tá rolando a ação promocional da Redbox e da Conclave, e já tem outras editoras com vídeo chegando a quase 1000 views pra ter mais jogo disponível. E o jogo da ação promocional da Galápagos não podia ser outro. Meu queridíssimo Arcadia Quest. Quando chegar a 1000 views e 150 likes, eu coloco ele pra jogo. E aqui no Aftermath ainda tem um brinde. Eu vou colocar pro pessoal também uma mini extra lá de fora, que é o Hassan. Essa mini é em inglês, tá? O cartão dela é todo em inglês, mas você pode misturar com o jogo normal que não tem problema nenhum. Então quando chegar a 1000 views, 150 curtidas, Arcadia Quest e um Hassan pro cara que botar a foto mais bacana e tiver mais curtidas. Dá um joinha, compartilha o vídeo pra ajudar na divulgação, se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu. Um forte abraço e valeu!